Muito bom dia para você, sejam todos muito bem-vindos. Iniciando o nosso telejornal Bom Dia Cidade. Vamos lá, tudo certo aí, Galo Farofa? Tudo preparado? Você aí de casa? Vamos que vamos com muita informação, notícia para você, hein? Meninas desaparecidas são localizadas aqui em Guanambi, hein? Jovens de 22 e 23 anos serão vacinados contra a Covid-19 hoje, a partir desta segunda-feira, aqui também em Guanambi. Trio é preso após ser flagrado, né, com drogas em Guanambi. Portuguesa de Mandacaru é campeã do futebol guanambiense sub-20. Ainda, idoso comete suicídio por enforcamento no bairro Brasília, também em Guanambi. Estas e todas as demais notícias e informações, todas as manchetes que viraram notícia a partir de agora, aqui em seu telejornal Bom Dia Cidade. Que começa agora. Muito bom dia para você, sejam todos muito bem-vindos. Vamos que vamos, hein? Iniciando a semana, segundou, 6 de setembro de 2021. Senhores, senhoras, meninas, meninos, entram, a casa é sua, a casa é minha, a casa é nossa. Vamos juntos até às 8 da manhã. É sempre muito prazer, muita honra ter a sua companhia por aqui. Eu me chamo Danilo Binfeld, eu faço companhia para você de segunda a sexta, a partir das 7 da manhã, aqui em sua TV SDB. E aí, Galo Farofa, tudo preparado? Tudo preparado, né? Nossa produção, nosso elenco, trabalhando sempre, arduamente. Tudo certo aí? São 7 horas mais 15 minutos, né? 7 horas mais 15 minutos. Está tudo preparado. Então vamos lá. Meninas desaparecidas foram localizadas, tá? Aqui em Guanambi. As meninas desaparecidas foram localizadas no início da noite deste do último domingo, dia 1, né? Dia 5, no dia de ontem. No bairro Brasília, aqui em Guanambi. Elas foram encaminhadas à delegacia territorial, mas não tivemos muito detalhes, né? Mais detalhes. No início da noite deste último domingo, ontem, dia 5, as meninas Paloma Conceição de Souza de Jesus, de 10 anos, tem foto delas aí, e Marciara de Souza Lopes, de 9 anos, né? Que estavam desaparecidas desde a noite do último sábado, foram localizadas no bairro Brasília. De acordo com informação do 1º-7º Batalhão da Polícia Militar, elas foram encontradas brincando na rua por policiais da Companhia de Emprego Tático Operacional CETO. Ainda de acordo com o 1º-7º Batalhão, com os pais não foram localizados, como os pais, né, não foram encontrados, elas foram encaminhadas à Delegacia Territorial de Guanambi. A polícia não cedeu. A polícia não deu mais detalhes, ok? 7 horas, o importante é que foi achado, né? Encontraram. 7 horas mais 15 minutos. O galo cantou, o sol nasceu e eu cheguei, hein? Todos os dias a partir das 7 da manhã. 6 de setembro de 2021, segundou. Uma ótima semana para você, uma ótima segunda-feira abençoada por Deus. Jovens de 22 e 23 anos serão vacinados contra a Covid-19 nesta segunda, hoje, em Guanambi. O Departamento de Vigilância Epidemiológica da Secretaria de Saúde aqui de Guanambi divulgou o cronograma de aplicação da primeira dose da vacina contra a Covid-19 para pessoas de 22 e 23 anos de idade. A aplicação acontece hoje, né, dia 6, das 8 horas da manhã até o meio-dia, nos seguintes locais: Ginásio de Esportes, Primeiro Centro de Saúde e nas Unidades Básicas de Saúde UBS, né, dos bairros Ipiranga, Lagoinha, Alvorada e Monte Pascoal. No momento da vacinação, senhores, é necessário apresentar documento de identificação pessoal com foto, RG, CNH, cartão do SUS
e cartão de vacina. Até o momento foram aplicadas 86.950 doses de vacinas contra a Covid-19 em Guanambi. São 56.960 pessoas vacinadas com a primeira dose, das quais 28.978 foram vacinadas também com a segunda dose. Outros 1.012 foram vacinados com imunizante de dose única. Ok? Aqui abaixo aparecem nossas redes sociais. Se você não é inscrito, se você não segue, vai lá, se inscreva, começa a nos seguir. E você vai ficar por dentro de tudo o que acontece em nossa TV, TV SDB. Facebook, Instagram, WhatsApp, tudo. Tudo está aqui abaixo para você se inscrever, ok? Olha, um trio foi preso após ser flagrado, né, com drogas aqui em Guanambi. Suspeitos foram abordados pelos policiais após serem flagrados em atitude suspeita no residencial dos Pássaros. Três pessoas foram presas após serem flagradas com drogas em Guanambi no último final de semana. Né? O trio foi preso na manhã de sábado, do dia 4, certo? Por agentes da Companhia de Emprego Tático Operacional, o CETO. A guarnição realizava rondas quando flagraram, né, os suspeitos no residencial dos Pássaros. Em seguida, os policiais abordaram o trio e encontraram 24 porções pequenas de substâncias semelhantes à maconha, né? 16 porções grandes de substâncias análogas à maconha, um pacote com sementes de maconha, uma balança de precisão, uma embalagem com 10 gramas de cocaína, diversas embalagens para armazenar os entorpecentes, 4 aparelhos celulares e a quantia de R$ 62,00 em espécie. Os suspeitos e todo o material foram apresentados na delegacia de Guanambi para aplicação das medidas legais. Ok? Tá preparado aí o VT do Portuguesa e o Mandacaru ou não? Não tá preparado. Portuguesa e Mandacaru é campeão no futebol guanambiense, sub-20. Eu achei que estaria. A TV SDB fez a cobertura completa da final do Campeonato Guanambiense de Futebol Sub-20, que aconteceu na tarde do último sábado, né, dia 4, com a disputa entre os times Portuguesa e Mandacaru. E Seraíma, né? O público presente no estádio 2 de julho acompanhou uma grande partida. A Portuguesa saiu na frente, marcando o primeiro gol do jogo, tá? A equipe do Seraíma, que sempre teve uma torcida muito animada no estádio também, balançou as redes ainda no primeiro tempo. O placar, né, ficou no empate de 1-1 até o intervalo da partida. Já no segundo tempo, a Portuguesa continuou com mais chances de marcar. Jogou mais no contra-ataque e explorou a velocidade dos atacantes. Isso resultou na Portuguesa conseguir fazer mais 2 gols que garantiram a vitória. O Seraíma não marcou mais gols e o jogo terminou em 3-1 com a Portuguesa campeã. Após o jogo foram distribuídas as premiações, a equipe campeã recebeu o troféu, medalhas e uma gratificação em dinheiro também. A equipe vice-campeã também recebeu as premiações correspondentes ao segundo lugar. O artilheiro do campeonato, o melhor goleiro, e o jogador destaque da partida também receberam prêmios. E não parou por aí. A Liga Esportiva Guanambiense sorteou ainda uma bicicleta para os torcedores presentes no estádio. Mesmo com todos os desafios enfrentados diante da pandemia da Covid-19, o campeonato guanambiense sub-20 retornou após uma pausa de mais de 1 ano, e aconteceu de maneira espetacular. O que só engrandece, né, a prática esportiva aqui do nosso município. Tudo isso só foi possível com muito empenho dos times e de todos os organizadores do evento. Em destaque, a luta do time campeão, que buscou essa conquista através de muito esforço. O presidente Elcimar Pimentel e o técnico Saulo Renan realizaram um ótimo trabalho e tiveram
uma vitória merecida. Na íntegra, nas redes sociais da TVSTB, você pode rever a transmissão junto ao vasto campo de entrevistas e depoimentos também. 7:22, o galo cantou, o sol nasceu e eu cheguei, hein? Todos os dias, a partir das 7 da manhã, aqui em sua TVSTB. Que honra, que alegria ter você por aqui. Uma ótima semana, uma ótima segunda-feira, abençoada por Deus. Segundou, hein, senhores? Vamos trabalhar, vamos pra luta. Vamos pra luta, porque o melhor está por vir, não é? Idoso comete suicídio por enforcamento no bairro Brasília, aqui em Guanambi. Um idoso de 74 anos foi encontrado morto na manhã desta última sexta-feira, dia 3, aqui em Guanambi. O corpo de José Humberto Malheiros foi encontrado na rua Pará, no bairro Brasília, por volta das 7:51. José foi encontrado com uma corda amarrada no pescoço, reforçando que ele pode ter interrompido a própria vida. Mas só os peritos poderão confirmar. De acordo com a informação da Polícia Militar, o corpo de José foi encaminhado ao IML, tá? Instituto Médico Legal de Guanambi, onde passou por exame de necrópsia, certo? 7:24. É, tempos sombrios, né? Tempos muito difíceis. Depressão se pega ao vento nos tempos em que estamos vivendo. Muito triste, né? A cada dia que passa, e são pessoas que você olha, né? Olha para trás, olha para a história, para tudo que construiu e fala, como é que pode? Como é que pode ter arrancado a própria vida? Mas isso não é uma escolha, tá? Isso não é uma escolha do ser humano. Isso é uma escolha do processo que ele estava vivendo, não é? Ele quer silenciar, ele quer colocar um ponto final no que ele está vivendo. Ele acaba tirando a vida, certo? Depressão se pega ao vento, né? Tempos sombrios. 7:25. Segundou, eu vou para um rápido break, um rápido intervalo e volto daqui a pouquinho. Pega aí seu café, pega aí o requeijão, não é? E eu volto daqui a pouquinho, tá? Prepara o café aí que o Galo Farofa amanheceu com fome hoje, certo? É Vapt e Vupt. Não sai daí, eu volto daqui a pouquinho. Toca da Águia Artesanatos, a decoração que você precisa. Vendas de produtos para jardins como tuiuiú, garça, cocumelo, sapinhos, capivaras, onças, antas, bois, burrinhos e muito mais. Com exclusividade de preço e trabalho. Venha nos conhecer. 98100-9607, Avenida da Liberdade, Candiba, Bahia. Toca da Águia Artesanatos. O mundo parou. A forma de relacionar mudou. E aí, como será daqui para frente? Queremos ajudar na retomada e na reconstrução de seu negócio. De um novo jeito e de uma nova forma. Ágil, rápida, atraente e resolutiva. Você, empresário, comerciante, microempreendedor, a TVSDB vem apresentar a você uma nova forma de vender e atrair os seus clientes. Contrate-nos e vamos juntos viver um novo tempo na evolução do seu negócio. TVSDB, indo sempre além. Não dá para esquecer, antes da água chegar, era tudo muito difícil. Programa Água para Todos. 15 anos fazendo mais por quem mais precisa. É água, desenvolvimento e empregos para os baianos. Aqui em Camaçari tem ampliação do sistema de abastecimento de água e do esgotamento.
esgotamento sanitário. Tem também a macro drenagem dos rios Ipitanga e Joanes em Lauro de Freitas. Sem falar da aprovação dos planos municipais de saneamento básico em Itaparica e Vera Cruz. E vem aí as ampliações do abastecimento de água de Candeias, Dias d'Ávila, Mata de São João e São Francisco do Conde. E novas escolas em Camaçari. Mudou foi muita coisa nesses anos, viu? É trabalho tamanho G. Olha aí a Via Metropolitana, adiantando a vida dos baianos. Trabalho bom é quem cuida da gente. Bahia, meu orgulho, vamos em frente. Governo do Estado. Bahia, meu orgulho. É o governo que cuida da gente. Ai, compadre! Diga, mãe. Oi. Ai, compadre, eu tô cansada de tanto caminhar, homem. O que foi? Será que nós vai achar a loja pra comprar o material pra construir minha casa lá? Eu acho que é por aqui, viu, compadre? É, tá tudo certo? Ô, compadre, fudeu! Vocês estão aqui? Eita, compadre! Vai, compadre! Tudo bem, vocês estão por aqui, tá pedindo? Ué, compadre, comprei um terreno, moço, quero construir uma casa. Da hora que eu tô caminhando, caçando material. Oxa, que tem que fazer? Tem que fazer o projeto também da casa, pô? É, vai arriscar e o andar e o projeto do negócio papel. É aqui, moço, na engenharia. Aqui tem de tudo. Oxe, tem de tudo. Eu vou achar de tudo. Pera aí, deixa eu encostar aqui minhas compras. Vixe, compadre, que coisa boa, compadre. Vem pra cá, moço, eu conheço. Mas, moço, nós não achamos culpado, nós tava ferrado. Você quer construir ou reformar? Esse é o lugar certo. Neo Materiais de Construção. Aqui você tem tudo, da construção ao acabamento. Materiais elétricos, hidráulicos, cimentos, argamassa, lajes, blocos, pré-moldados, revestimentos 3D e muito mais. Na Neo Construtora você encontra uma grande variedade de produtos com o melhor preço do mercado e ótimas condições de pagamento. Aqui você pode contar também com a nossa orientação técnica em serviços de engenharia, na execução da sua obra, reformas ou elaboração de projetos. Faça-nos uma visita. Rua Vilazito Brito de Pires, número 39, bairro Brindes, próximo ao Canal da Feira, Guanambi. Telefones 77 99903 0077 ou 77 99174 84 24. Neo Materiais de Construção, uma loja completa para você. Já estamos de volta, 7 horas mais 32 minutos. O galo cantou, o sol nasceu e eu cheguei, hein? Todos os dias, a partir das 7 da manhã. Ah, vamos lá. E aí? Tudo certo? Obrigado você que está me acompanhando do campo, da cidade, zona urbana, zona rural. Obrigado você aí de casa, né? Que está sempre ligado aqui conosco, tá certo? Você que me acompanha por todas as plataformas digitais, por todos os meios de comunicação, muito obrigado e uma ótima segunda-feira para você. Aqui abaixo aparecem nossas redes sociais. Se você não é inscrito, se inscreva. Se você não segue, siga, certo? E fique por dentro de tudo o que acontece na TV SDB. Indo sempre além. Após 422 dias, a cidade de Brumado zerou nesta sexta-feira, dia 3, o número de pacientes internados com Covid-19. A informação foi divulgada pela Secretaria Municipal de Saúde. A última vez que o boletim zerou os internamentos, foi em 9 de julho de 2020. Brumado já chegou a ter 60 pacientes internados. No auge do contágio na cidade, em 28 de março de 2021, a cidade teve essa quantidade expressiva de tantos internados. A cidade tem 9.778 casos confirmados e 9.464 recuperados. No momento, 117 pessoas estão em recuperação da doença e 197 mortes confirmadas.
Neste sábado, dia 4, o público dos 18 anos começa a ser vacinado. A queda nos casos se deve ao avanço da vacinação. Apesar disso, é importante manter os cuidados de biossegurança também. Vamos lá. De acordo com os dados divulgados nesta última quinta-feira, dia 2, pela Superintendência de Estudos Econômicos e Sociais da Bahia, o nível de atividade econômica, o produto interno bruto, PIB, cresceu 6,7% no segundo trimestre de 2021, em comparação ao mesmo período do ano anterior. Considerando-se a série com ajuste sazonal, o segundo trimestre de 2021, em comparação com o primeiro trimestre de 2021. O resultado foi praticamente estável, não é? 0,3%. No primeiro semestre de 2021, acumulado no ano, a atividade econômica baiana teve crescimento de 3,2%. No segundo trimestre de 2021, o PIB totalizou 96 bilhões, sendo 86 bilhões referentes ao valor adicionado, né? E 10 bilhões aos impostos sobre produtos líquidos de subsídios no que diz respeito aos grandes setores. A agropecuária apresentou valor adicionado de 21,5 bilhões, a indústria 16,6 bilhões e os serviços 47,9 bilhões. Nos seis primeiros meses de 2021, o PIB totalizou 183,1 bilhões, né? Sendo 162,1 bilhões referentes ao valor adicionado a preços básicos e 20,9 bilhões aos impostos sobre produtos líquidos de subsídios, no que diz respeito aos grandes setores. A agropecuária apresentou valor adicionado de 29,2 bilhões, a indústria 34,6 bilhões e os serviços 98,3 bilhões de reais, não é? 7 horas mais 35 minutos, o galo cantou, o sol nasceu e eu cheguei, hein? Senhoras e senhores, todos os dias aqui em sua TV STB, sempre a partir das 7 horas e vamos juntos até 7h40, 7h50, até 8 da manhã. Olha, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária, a Anvisa, emitiu um comunicado na noite deste domingo, ontem, dia 5, a fim de esclarecer a sua atitude de interromper a partida entre Brasil e Argentina na Neoquímica Arena, válida pelas eliminatórias da Copa do Mundo de 2022. De acordo com a nota, o órgão tentou vetar o quarteto argentino que atua, né, na Inglaterra desde o desembarque da delegação argentina na capital paulista. Na última sexta-feira, segundo o comunicado, Emiliano Martinez e Emiliano Buendia, do West Ham, além de Léo Celso e Christian Romero, do Tottenham, prestaram informações falsas no Aeroporto Internacional de Guarulhos, abro aspas. Descumpriram inequivocadamente, né, a portaria interministerial número 655 de 2021, a qual estabelece que viajantes estrangeiros que tenham passagem nos últimos 14 dias pelo Reino Unido, África do Sul, Irlanda do Norte e Índia estão impedidos de ingressar no Brasil, fecho aspas. No comunicado, a Anvisa disse que notificou o Centro de Informações Estratégicas de Vigilância em Saúde da irregularidade e que chegou a se reunir com o Ministério da Saúde, a Secretaria Estadual de Saúde de São Paulo, representantes também da Comebol, né? A CBF e também da delegação do Argentina, para falar sobre o assunto. O órgão reiterou que se limitou a buscar o cumprimento das leis brasileiras, mas não teve responsabilidade de suspender o jogo. Abro aspas.
A decisão de interromper o jogo nunca esteve nesse caso. Na alçada de atuação da agência, contudo, a escalação de jogadores que descumpriram as leis brasileiras e as normas sanitárias do país e ainda que prestaram informações falsas às autoridades, essa, assim, sim, exigiu a atuação da agência de Estado a tempo e também a modo, certo? Foi interrompido ontem, né? Rapaz, foi uma coisa assim inédita. Eu acho que eu nunca vi aquilo acontecendo. Ao vivo, TV brasileira, hein? Canal aberto, ao vivo, todo o Brasil vendo. Todo mundo ali curtindo o jogo. E de repente, senhoras e senhores, foi comprometido, não é? Foi comprometido, infelizmente. Infelizmente. Mas é assim, né? Tem que valer. E se a lei tem para um, a lei tem para todos, não é, senhores? E tem que fazer valer a pena, sim, sim, claro, não é? O jugo de pesos e freios tem que ser coerente, não é? O galo cantou, o sol nasceu e eu cheguei todos os dias a partir das 7 da manhã aqui em sua TV SDB. Tem aí um pedacinho aí do... Não tem não, né? Do Mandacaru e o Seraíma para colocar aqui? Não tem. Mas nós vamos colocar aqui, senhores, após o final aqui, agora do nosso telejornal de hoje, nós vamos colocar um finalzinho aqui do final... Né, do Sub-20, é isso? Sub-20, que a TV SDB com exclusividade fez transmissão no estádio 2 de julho. E vai estar aqui para vocês acompanharem, vai estar aqui para vocês verem só os melhores momentos com toda a transmissão, né, toda a cobertura da TV SDB. E vocês arrastam para cima aí, vai lá no YouTube, em todas as plataformas digitais, Facebook também tá, não tá? Vai lá no Facebook, todas as plataformas e acompanhe toda a cobertura com exclusividade todo este jogo, esta final que foi o Mandacaru, como é aí o primeiro nome? Portuguesa de Mandacaru e também a versus Seraíma, né? Foi esse jogo aí, Sub-20, Portuguesa de Mandacaru foi o grande campeão, certo? Seraíma ficando em segundo lugar, é isso? Beleza, então vai estar aqui no final aí um pedacinho, os melhores momentos para você acompanhar, tá certo? Essa grande final do Sub-20, transmissão ao vivo, exclusiva da TV SDB. Galo Farofa, obrigado pela sua companhia, pelo seu carinho. Vamos que vamos, hein? Hoje é segunda-feira, segundou, senhores, segunda-feira. Amanhã é terça, quarta, quinta, sexta e vamos que vamos, ó. Vamos esticar a perna porque o dia, a semana só está começando, hein? Disposição e vamos pra luta. Vamos batalhar, vamos trabalhar e vamos adiante. Porque Ele, o Todo-Poderoso, está comigo, está com você, está com nós. Agradeça se você acordou, levantou com vida, agradeça a Deus. Obrigado pela sua companhia, pelo seu carinho. Não se esqueça que vai ter aí, certo? Agora, após o final do telejornal, os melhores momentos do final do Sub-20, certo? Obrigado pela sua companhia, pelo seu carinho, você que me acompanhou do campo, da cidade, zona urbana, zona rural. Obrigado a todos, tá? Um ótimo dia, uma ótima semana, uma ótima segunda-feira. Até amanhã, 7 da manhã. Fui!